Bom dia, bom dia a todos. Bom dia, presidente, bom dia. Bom dia. Sejam bem-vindos. É, graças a Deus, todo mundo bem. Vamos dar início à nossa sessão. Havendo quórum regimental, presente o nosso procurador-chefe. Vamos iniciar a nossa sessão, número 1403. Terceira sessão virtual do nosso tribunal. Temos aprovação da ata 1402, plenário, de 14 de maio de 2020. Aqueles que aprovarem, permaneçam como estão, aqueles que discordarem, se pronunciem. Aprovada. Vamos iniciar o julgamento de processos. Temos o processo 137.220, que tem como relator a sua excelência o conselheiro Valmir Ribeiro, a quem eu passo a palavra. Obrigado, senhor presidente. Relatório. Trata o presente processo de consulta formulada pelo secretário de Estado de Educação, Cultura e Esportes, senhor Mauro Sérgio Ferreira da Cruz, solicitando informações acerca da possibilidade de pagamento de auxílio alimentação para os servidores efetivos e temporários com recursos oriundos do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb. Após a distribuição dos autos, a DAFO, através da segunda IGCE, emitiu relatório de análise técnica de folhas 8/12, onde, no mérito, conclui, ou seja, concluiu, pela resposta no sentido de que é possível o pagamento de auxílio alimentação aos profissionais do magistério, devendo estes serem custeados com a fração dos 40% do recurso do Fundeb e, no que diz respeito à incidência ou não da resposta, ou seja, da despesa de auxílio alimentação para fins de cálculo da despesa total de pessoal, deve ser observado os regulamentos, ou seja, os regramentos dispostos no acordo número 10.832/2012 desta Corte de Contas. Remetidos os autos ao Ministério Público de Contas, este se manifestou por intermédio de seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Neto de Oliveira, as folhas 16/17. Este é o relatório, senhor presidente. A palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, trata-se de consulta formulada pelo secretário de Educação do Estado, Mauro Sérgio Ferreira da Cruz, acerca da possibilidade ou não de pagamento de auxílio alimentação para os servidores efetivos e temporários com recursos do Fundeb. Segundo análise técnica e sob a perspectiva de função orientadora desta Corte, a espécie preenche seus requisitos de admissibilidade, suscitando resposta em tese e em caráter vinculante. Conforme a peça, a dúvida reside no fato de que o servidor temporário integra o regime geral de previdência social, no qual o benefício teria caráter remuneratório. A segunda IGCE, com base em orientação do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, Fundeb, entendeu ser possível o custeio da concessão pela parte dos 40% do Fundeb, não destinada à remuneração dos profissionais da educação básica, dado seu caráter indenizatório. Com efeito,
Esta corte já tratou do assunto na consulta respondida pelo Acórdão 10.832/2018, pleno, no qual assentou que o benefício em questão depende de lei e assume as seguintes características. 1. Caráter indenizatório. Se concedido in natura, ou seja, pago em dinheiro, aos empregados públicos seletistas, somente da ativa. Se concedido apenas a estatutários, da ativa. 2. Tem caráter remuneratório, se concedido em dinheiro aos empregados públicos ativos e inativos, e, se concedido em dinheiro, aos servidores estatutários ativos e inativos. Portanto, entendemos que a indagação está alcançada pelo aludido acórdão, que possui caráter normativo, sendo admissível seu custeio como despesa de pessoal, quando classificado como remuneratório pela parte dos 60% do Fundeb, destinada à valorização dos profissionais do Magistério da Educação Básica. E, quando se caracterizar como indenizatório, pelos 40% restantes destinados a outras despesas. Este é o parecer da Lava do Procurador, Mário Sérgio Nery de Oliveira. Uma palavra, Sua Excelência, o relator, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Então, senhor presidente, eu transcrevo na íntegra a manifestação do Ministério Público de Contas e incorporo ao meu voto. Assim, diante de todo o exposto, visto e analisado, presente processo e ainda consubstanciado na análise técnica da 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo de folhas 8/12, bem como no douto parecer do Ministério Público de Contas, as folhas 16/17, concluo votando pelo conhecimento da presente consulta formulada pelo senhor secretário de Educação, Cultura e Esporte, senhor Mauro Sérgio Ferreira da Cruz, respondendo-a no sentido de ser possível o custeio do pagamento de auxílio alimentação aos servidores efetivos e temporários com recursos do Fundeb nos seguintes termos. A. Se for pago aos empregados públicos in natura ou aos servidores públicos todos, somente da ativa, terá caráter indenizatório e poderá ser, ou seja, ter seu custeio através do percentual de 40% do Fundeb, destinado a outras despesas, não se enquadrando como despesa de pessoal. E B, se for pago aos empregados públicos em dinheiro ou aos servidores públicos, todos ativos e inativos, indistintamente, terá caráter remuneratório e poderá ser custeado através do percentual de 60% do referido fundo, destinado à valorização dos profissionais do Magistério da Educação Básica, sendo classificado como despesa de pessoal. 2. Pela notificação do consulente para conhecimento desta decisão, após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos. É assim que voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro José Augusto. Excelência, está chegando o áudio aqui um pouco cortado, embora eu tenha entendido tudo, tanto do procurador quanto do conselheiro, mas nesse caso eu voto na íntegra, com o relator. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Polanco, não. Polanco está aí. É, o Polanco não está aparecendo na tela. Um minuto aqui que a gente vai... Vai colhendo os outros votos, depois ele aparece. Conselheira Dulcinea Benício. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com o relator, seu presidente. Conselheiro Polanco, estou apto a votar?
conselheiro Polanco, a votar no processo do conselheiro, tem como relator, o nobre conselheiro Valmir Ribeiro. Sim, sim, posso votar. Então, acompanha o relator. Aprovado por unanimidade do termo dos votos do conselheiro relator. Passamos ao processo agora 136.431. Tem como relator a sua excelência o conselheiro Antônio Malheiro, que é um passa-palavra. Obrigado, presidente. Trata o presente processo de apurar responsabilidade na legalidade do processo referente ao pregão presencial 05 do ano passado, 2019, sob responsabilidade do senhor Manuel Pedro de Souza Gomes, presidente da Fundação de Cultura Elias Mansur. O processo foi aberto a partir de comunicação interna, encaminhada pela DAFO, e em 8 de novembro de 2019, a Fundação de Cultura e Comunicação publicou o aviso do pregão 187 do Diário Oficial 12.679, tendo como objeto a contratação sob demanda de pessoa jurídica para prestação de serviços de hospedagem em apartamento simples, duplo, triplo, de casal, a fim de atender a necessidade da Fundação, foi fazendo o total de R$ 206.511,17. No entanto, ao verificar o preâmbulo do edital, verifica-se que o tipo foi de menor preço por lote, assim contrariando decisões desta corte, proferidas no acordo 10.284, no qual expõe que nos procedimentos licitatórios adotem preferencialmente o critério de julgamento por item e optem por agrupar em lotes somente em casos excepcionais devidamente justificados, com observação dos artigos 15 e 23 da 8666, súmula 247 do TCE e 9.470 do TCU e 9.471 deste plenário. O grupo do LICOM apresentou relatório técnico conclusivo às folhas 102 a 107, constatando no sistema LICOM que o processo foi finalizado e através de ata de registro de preço e pela homologação do resultado do certame às folhas 100 a 101, que os preços obtidos ficaram bem abaixo daqueles apurados no mapa de preços conforme folha 76 a 89. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, senhor. Palavra, sua excelência. Para a sua. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, trata-se de um pregão presencial de número 187/2019, realizado pela Fundação de Cultura Elias Mansur, sob a responsabilidade do senhor Manuel Pedro Gomes de Souza Gomes, e que foi impugnada por esse tribunal, a princípio, porque a realização foi realizada menor preço por lote, e a recomendação da corte, por sua jurisprudência e também do TCU, é que a avaliação deve ser por item, salvo quando expressamente justificado e que há maior vantajosidade para a administração quando feito por lote. Nesse caso, foi apurado que o serviço era de hospedagem e perfeitamente cabível a adjudicação por lote, em razão de que o preço de quantidade maior, quando se trata de hospedagem, é menor do que a locação de uma única unidade. Isso foi acatado pela área técnica e também pelo Ministério Público de Contas. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pelo arquivamento do processo. Palavra, sua excelência, o relator para seu voto. Obrigado, excelência. Em face dos dados apresentados nos autos, verifica-se que, ao se analisar os editais do certame, buscar-se a verificar no termo de referência se os itens estão agrupados em lotes, pois se trata de medida excepcional, conforme expressa claramente o acórdão 10.284. Então, conseguiram mostrar isso. Desta feita, consta justificativa por opção e, se a mesma está devidamente fundamentada, posto se a justificativa é plausível, existindo similaridade nos objetos entre os itens que compõem o lote. E o objeto foi passível, então, de ser dividido em itens e, finalmente, foi verificado se haveria prejuízo com o objeto parcelado. Fato este que não ocorreu.
e, inclusive, os preços obtidos ficaram abaixo daqueles apurados no mapa de preço. No entanto, esta despesa, apesar de legal, necessita que tenha comprovação para sua realização. É, tem que mostrar que faz parte de um programa específico, porque se eu tenho diárias à disposição, eu não posso desprender elas ao meu bel prazer. Eu não posso alguém chegar me pedir ao gestor público e ele conceder. Ele só pode conceder essas diárias dentro de uma programação, e isto a gente precisa ser verificado, porque senão seria doação. Doação precisaria de lei específica. Então, ele só pode usar essa despesa dentro de um plano, dentro de uma programação, e não a quem chegar a poder fazer a distribuição. Isto não foi verificado no processo. Então, não pode ser a entrega e a utilização dessa despesa por deliberação simples do gestor, motivo que exige o seu devido acompanhamento para a aferição da regularidade. Assim, ato exposto, voto. É, pela notificação do gestor para tomar conhecimento da decisão, pela determinação à DAF para que verifique a regular aplicação dos recursos tratados nestes autos na prestação de contas da FEM do exercício de 2019 e após pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência. Em votação, José Augusto. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto do nobre conselheiro relator, senhor presidente. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Dulcineia Benício. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com o relator, senhor presidente. Aprovado por unanimidade os termos do voto do conselheiro relator. Passamos ao processo 129.079. E continua como relator, Sua Excelência, o conselheiro Antônio Malheiro. Passa a palavra. Obrigado, Excelência. Trato agora o presente processo da prestação de contas do Fundo de Previdência Social do Estado, exercício de 2017, e responsabilidade do senhor José de Anchieta Batista. A presente prestação de contas foi encaminhada tempestivamente a esta Corte em 30 de abril de 2018, acompanhada da documentação pertinente. E a Lei Estadual 3.205, que aprovou o orçamento do Fundo Estadual de Previdência Social para o exercício, estimou a receita em R$ 454.188.000, mas este valor, em função de abertura de créditos suplementares e anulações, atingiu R$ 765.265.000. A despesa atingiu um pouquinho menos, R$ 764.463. E a receita, 764.608, mas em função de restos de exercícios anteriores, foi passado um saldo para o exercício seguinte de R$ 3.628.000. Em sua primeira análise, a inspetoria emitiu relatório onde constatou que no exercício o déficit atuarial foi da ordem de R$ 2.651.000 e que já vem acumulando ao longo dos exercícios R$ 14.147.000, tendo a área técnica ressaltada a ausência de plano de amortização ou outra ação, objetivando garantir a sustentabilidade financeira do regime, pelo que sugeriu a citação do gestor para prestar esclarecimentos. Devidamente citado, o gestor permaneceu inerte e o doutor Patrício se pronunciou através da ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, é o relatório, excelência. A palavra, senhor presidente, do procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas do Fundo de Previdência Social do Estado do Acre, exercício de 2017, de responsabilidade do senhor José de Anchieta Batista. A instrução noticia um déficit atuarial da ordem de R$ 14.147.642.362,83, sem que exista, até o momento, um plano de amortização desse déficit, conforme exige a Lei número 9.717/98 e a Portaria do Ministério da Previdência Social número 403
de 2008, combinado com a portaria do Ministério da Fazenda, número 464/2018. Já houve determinação desta Corte de Contas para que esse plano fosse editado em três oportunidades, através dos processos números 21.682/2016-40, que gerou o acordo 10.573/2017 deste pleno, processo 22.148/2016-80 e processo 124.245. Citado o gestor para oferecer esclarecimentos ou justificativa, ele não aproveitou a oportunidade. O José de Anchieta é revel neste processo. O acórdão número 11.161/2019 que originou, decorrente do julgamento do processo 21.682/2016-40, ratificou a decisão que determinava o gestor a adoção das providências para sanar essa questão. No entanto, ao julgar o recurso desta decisão, este tribunal afastou a multa correspondente em razão da omissão do gestor, sob o argumento de que o gestor atuou objetivando implementar as ações que a ele eram possíveis, e também sob o argumento do artigo 22 da Lei de Introdução ao Direito Brasileiro, a LINDB. Existem alterações no regime próprio de previdência social que foram efetivadas no final do ano passado, exercício de 2019, decorrentes da emenda constitucional número 103 da Constituição Federal e, no âmbito desse Estado, da emenda constitucional número 52/2019, combinado com a Lei Complementar Estadual número 364, que trouxe algumas modificações no regime próprio. E essas modificações, necessariamente, vão implicar na revisão do plano de custeios dos benefícios e do passivo atuarial. Ou seja, já deve ser levada em consideração para quem tinha o plano atuarial refazer esse plano atuarial de acordo com essas novas regras. Com todas essas considerações, o parecer da Lava da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima é pela regularidade com ressalvas da matéria, em razão da não apresentação das medidas que eram possíveis para que o déficit atuarial fosse equacionado, bem como para a cobrança à origem, para que apresente na próxima edição da espécie este plano. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Obrigado, excelência. Assim, o que ficou marcado é o déficit atuarial crescente do Acre Previdência, em 2017 já de 2.651 milhões, o acumulado na casa de 14.147 milhões de reais. Cabe ressaltar, conforme inclusive já foi mencionado pelo doutor Parquet, que houve um processo 21.682/2016, já fez auditoria operacional no regime próprio, né, tanto na Acre Previdência quanto na RDPREV, e foi determinada a elaboração de um plano. Mas aí, através do Acordo 11.161, foi afastada a multa prevista pela sua não execução ao gestor. Apesar de por ele não ter apresentado, em face de ter sido reconhecimento que o gestor do Acre Previdência também é mero executor da legislação que o rege, a qual, por vezes, não leva em consideração os efeitos das regras que lhe destina. Então, às vezes, o legislativo autoriza alguma coisa que não cabe na caixa de sapato do Acre Previdência, então não cabe muito ao gestor fazer alguma coisa para poder alterar a situação. E assim, ponderadamente, este pleno, então, afastou a comissão do gestor. E nessa mesma linha, então, eu comungo com o entendimento do Parquet,
e vote por julgar regulares com ressalvas a prestação de contas do Fundo de Previdência Social do Estado do Acre, exercício 2017, sob responsabilidade do Sr. José de Anchieta Batista, valendo como ressalva a necessidade de um plano para alinhar a situação do déficit atuarial. 2, por dar ciência da decisão e da situação atual do fundo aos excelentíssimos senhores governador do Estado, presidente da Assembleia Legislativa, presidente do Tribunal de Justiça e Procuradoria-Geral de Justiça do Estado, pela notificação do interessado para conhecimento e após pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho voto, excelência. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho voto, senhor presidente. Conselheiro Ronaldo Polanco. Senhor presidente, eu inicialmente quero parabenizar o voto do conselheiro Malheiro, inclusive esse alinhamento do déficit atuarial da Previdência seria interessante para todos, até para a gente saber quanto é que vai ser consumido do orçamento fiscal depois de que não tem nem nada no fundo. Quanto é que anualmente vai ser consumido para não ser... Nós não temos esses dados e, às vezes, até o gestor não tem para saber quanto é que anualmente vai... ou mensalmente vai ser o número de pessoas aposentadas e quanto é que vai ser retirado do orçamento fiscal. E para a gente ter uma noção de onde é que nós estamos, porque o nosso grande desafio é esse déficit aí, né? Ou seja, nós não sabemos... quanto é que sobra para investir no Estado? Então, eu acho que esse é um ponto essencial que o voto do conselheiro Malheiro traz. Eu acompanho o entendimento dele. E conselheiro Polanco, então, estamos numa escadinha crescente que eu tenho acompanhado. 2017, 370 milhões que foram tirados da fonte 100. 2018... 480 milhões, 2019, 550 milhões, e este ano tudo aponta para chegarmos à casa de 650 milhões de reais. Então, é realmente uma bola de neve crescente, preocupante, que está lá fazendo parte da despesa orçamentária hoje. Isso aí, fundamental a sua análise. Então, conselheira Dulcineia Benício. Com o relator, Vossa Excelência, também parabenizando o conselheiro Malheiro, que também é sobre distinguir as responsabilidades em cada um no seu campo. Então, com o relator na íntegra. Conselheira Nalu Maria. Com o relator, senhor presidente. Aprovado por unanimidade dos termos do voto do conselheiro relator, continua com a palavra ainda, agora com o processo 135.402. Conselheiro Antônio Malheiro. Obrigado, excelência. Trata agora o presente processo de apuração de responsabilidade quanto ao descumprimento da Resolução 97, que dispõe sobre o cadastro eletrônico dos processos licitatórios, dispensa inegibilidades no portal de licitações do Tribunal. O LICOM apresentou, o grupo de trabalho apresentou o relatório técnico preliminar, onde constatou ausência no portal deste Tribunal de vários contratos, o 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, até 28, todos de 2019. Realizada a citação do responsável, o vereador Antônio Lira de Moraes, o mesmo apresentou defesa, onde alega em síntese que houve despreparo por parte dos seus servidores na Casa Legislativa e falta de scanners para a realização do trabalho, que não houve dolo ou má-fé e que as informações foram agora inseridas todas no portal. Em relatório técnico em relatório complementar da análise técnica, o grupo de trabalho do LICOM verificou que todos foram colocados a partir de 6 de dezembro de 2019 e apenas um ficou para dia 7 de janeiro. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, excelência. Com a palavra, sua excelência, o ilustre procurador para a manifestação. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, o seu microfone está falhando muito todas as vezes que o senhor se manifesta. Trata-se de processo visando apurar na Câmara Municipal de Rio Branco a ausência de cadastro de 26 contratos
no sistema de licitações e contratos deste tribunal, todos referentes ao exercício de 2019. Por ocasião do contraditório, o gestor alega dificuldade de material, prazo exíguo para cadastrar as informações e a inexistência de má-fé. A instrução noticia que, após a citação, todos os processos foram incluídos no sistema LICOM no período de 6 de dezembro de 2019 a 7 de janeiro de 2020. Com essas considerações, está comprovada a intempestividade do cadastro destes contratos no sistema LICOM. Com base na resolução 97 deste tribunal, o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pela aplicação de multa ao responsável por grave infringência à norma legal. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Obrigado, excelência. E aqui eu quero até lembrar que nós fizemos uma reunião, apesar de eu estar sem minha colinha aqui de baixo, aqui, e me parece que naquela reunião ficou definido que, a partir agora do final de junho de 2018, a não inscrição na LICOM implicava em multa, mesmo que a destempo, e antes a gente tirava a multa a destempo. Então, nesse sentido, eu acompanho o entendimento do doutor Parque pela aplicação de multa no valor de R$ 3.570, ao senhor Antônio Lira de Moraes, em face da intempestividade da comunicação, da publicidade, dado aquela relação grande de contratos, pela abertura de processo, acompanhamento da execução desses contratos, caso ainda não tenha ocorrido, e após o perativamento dos autos, é como voto, senhores. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o voto. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheira Dulcineia Benício. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com o relator, senhor presidente. Aprovado por unanimidade dos termos do voto do conselheiro relator. Passamos ao processo agora 128.605. E continua como relator o conselheiro Antônio Malheiro, que eu passo a palavra. Obrigado, excelência. Trato o presente processo agora da prestação de contas da Câmara de Feijó, exercício de 2017, de responsabilidade do senhor José Cleomar Gomes Nascimento, apresentada tempestivamente. A receita orçamentária no exercício foi de R$ 1.580.000, a remuneração dos vereadores, 2,27% da receita, cumprindo assim o artigo 29 da Constituição Federal. A despesa de pessoal, 2,78% da receita corrente líquida também. Foram encontradas na presente prestação de contas algumas divergências no registro contábil do saldo almoxarifado, relatório de inventário, inventário analítico de bens imóveis, todos com alguns problemas, ausência de depreciação de ato do ativo imobilizado, mas também a ausência de inserção de contratos celebrados no exercício, nos contratos de exercício anteriores, porém vigentes em 2017, no portal de licitações e contratos, para aquisição de serviços gráficos, transmissão ao vivo de sessões, softwares e aquisição de combustível, não tendo sequer corrigido o procedimento a posteriori. Pagamento de multa de envio intempestivo, da DCPF de R$ 500, contabilização indevida dessa multa, contratação de pessoa física para ocupar cargo de controlador interno sem a devida transparência. Os responsáveis foram citados as folhas 145 a 149, mas não apresentaram manifestação. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Neves de Oliveira, o relator, excelência. A palavra é a sua excelência, procurador, para a manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, trata-se da prestação de contas da Câmara Municipal de Feijó, exercício 2017, de responsabilidade do senhor José Cleomar Gomes do Nascimento, presidente, e da senhora Maria Tavares Tereza Gomes Machado Cavalcante, contadora. A instrução noticia a ausência de contabilização do saldo do almoxarifado no balanço patrimonial,
Divergência no valor de R$ 90.397,58, quando comparados à relação de bens imóveis com o valor escriturado no balanço patrimonial a título de bens imóveis, a inexistência do relatório analítico de bens imóveis, a não contabilização da depreciação do ativo imobilizado, o não cadastro no sistema de licitações e contratos deste tribunal, LICOM, dos contratos firmados no exercício anterior, mas ainda vigentes no exercício de 2017. A existência do pagamento de multa no valor de R$ 500,00 pela entrega intempestiva da declaração de débitos e créditos tributários federais, a contabilização errônea dessa declaração, a investidura de controlador interno sem concurso público ou sem processo de licitação ou de dispensa ou inexigibilidade. Tanto o gestor quanto a contadora foram citados e não se manifestaram. Então, são revés deste processo. Com essas considerações, o parecer da lavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira é pela irregularidade das contas, pela condenação do gestor a devolver aos cofres da entidade os R$ 500,00 pagos a título de multa, com os acréscimos previstos no artigo 54 caput da lei orgânica deste tribunal, sem prejuízo da aplicação de multa-sanção por grave infringência à norma legal, tanto ao presidente quanto à contadora, pelas irregularidades que acabamos de mencionar, e a cobrança à origem para que, nas próximas edições da matéria, promova as correções devidas. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Obrigado, excelência. Excelência, as falhas apontadas que, com relação à parte inventária, em função da época e do período, este tribunal tem afastado a punição, tem dado apenas a ressalva. A incorreção da multa atrasada de R$ 500,00 tem sido aplicado o princípio da insignificância. No entanto, a única pendência que ficou, e acredito até que há solução, que há justificativa, mas houve revelia, foi a contratação da pessoa que veio para o controle interno, que pode até ter sido como cargo comissionado, mas isso não veio dentro do processo. Então, só em função disso, pela irregularidade das contas, com aplicação de multa ao gestor de R$ 7.140. É como voto, excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Eu acompanho, excelência. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Ronald Polanco. Senhor presidente, eu com todo respeito ao voto do nobre conselheiro, mas as câmaras municipais não precisam desses apoio todo na execução orçamentária, e eu quero divergir, não aplico a multa e também considero regulares com ressalva as contas da Câmara Municipal de Feijó desse período. É o meu entendimento, senhor presidente. Conselheira Dulcineia Benício. Com relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com o entendimento, com o voto do conselheiro Polanco. Aprovado por maioria nos termos do voto do conselheiro relator, vencido o conselheiro Ronald Polanco e Nalu Maria. Passamos ao processo agora 132-180, e continua como relator, sua excelência, o conselheiro Antônio Malheiro. Obrigado, excelência. Trato os autos de contas anual do BANAC de 2018, de responsabilidade da senhora Maria Lídia Soares de Assis e João Pereira da Costa, apresentar tempestivamente esta Corte de Contas. O balanço orçamentário estimou receita em R$ 1.150.000, e foi alterada, atingindo R$ 1.398.000, com despesa de R$ 1.381.000. O passivo circulante, obrigações a curto prazo, foram lançados. Tem um passivo de longo prazo enorme, de R$ 185 milhões, geralmente em função de dívidas trabalhistas e tributárias do órgão.
mas estão equacionadas e não dependem do gestor. O doutor Parque se pronunciou através do ilustre procurador Sérgio Cunha Mendonça. O relatório, excelência. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas do Banacre, exercício 2018, em liquidação. A instrução noticia a regularidade dos atos de gestão analisados. Com essas considerações, o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pela regularidade da matéria. A palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Excelência, nessa mesma linha, por julgar regulares as contas do Banac de 2018, em responsabilidade do senhor Maria Lídia Soares de Assis e senhor João Pereira da Costa, e aposto pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o voto. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Dulcineia Benício. O relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. O relator, senhor presidente. Aprovado por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos ao processo agora 135.763, que tem como relator a sua excelência o conselheiro Ronaldo Polanco, a quem eu passo a palavra. Obrigado, senhor presidente. Nobre procurador, nobres conselheiras, conselheiro, querida Érica. É o processo que trata da abertura a partir de uma comunicação interna da número 614/2019 da DAFO para apurar possíveis irregularidades do senhor Gedeon Souza Barros, prefeito do município de Plácido de Castro, em razão da extrapolação do limite de despesas com o pessoal do município. Relatório preliminar da área técnica, as folhas 10 a 13, constatou que as despesas com o pessoal do Poder Executivo tinham alcançado 56,90% da receita corrente líquida no terceiro quadrimestre de 2018, pois durante o exercício de 2019, que é o que trata esse relatório, o gestor não enviou os demonstrativos das despesas totais com o pessoal, extrapolando aqui o limite máximo de 54% admitido pela Lei de Responsabilidade Fiscal, em que pese a regular citação, o gestor permaneceu inerte, conforme certidão às folhas 20. Parecer ministerial, as folhas 24 a 27. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de apuração do descumprimento do limite máximo permitido para as despesas totais com pessoal por parte da Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, atinente ao segundo quadrimestre de 2019. A instrução noticia que as despesas totais com pessoal daquela unidade representava no segundo quadrimestre de 2019, com base em informações que o tribunal recebeu no início do terceiro quadrimestre de 2018, ou seja, só com as informações de novembro, e os gastos dessa natureza representaram 56,90% da receita corrente líquida. O máximo permitido é 54%, então, excesso de despesas totais com pessoal. Durante o exercício de 2019, o gestor não enviou nenhum demonstrativo da despesa total com pessoal. Esta Corte de Contas já cobrou o gestor as providências devidas através dos acordos números 11.365 de 2019, 17.722 de 2020, 11.722 de 2020 e 11.864 de 2020. Regularmente citado, o gestor não aproveitou a oportunidade, revel neste processo. A análise dos autos
evidencia reiterada omissão do gestor em não prestar informações a este tribunal e não adotar as providências determinadas em lei, artigo 169 da Constituição Federal, combinado com o 23 da LRF, para reduzir as despesas totais com o pessoal. No entendimento do Ministério Público de Conta, essa omissão, essas omissões, caracteriza dolo na conduta do gestor e também possível ato de improbidade tipificado no artigo 11, inciso 6, da Lei 8.429/92. Com essas considerações, o parecer ministerial é pela aplicação de multa ao gestor, com base no disposto no artigo 5º, incisos 1 e 4, da Lei número 10.028/2000, sem prejuízo da notificação da origem, para que adote as providências para a imediata redução da despesa total com o pessoal, em prazo a ser fixado por este plenário, de tudo dando ciência sob pena de responsabilidade e também pelo encaminhamento do apurado ao doutro Ministério Público do Estado, em razão da não prestação de contas de atos de pessoal aqui noticiado e o que dispõe o artigo 1º, inciso 14, do Decreto-Lei 201/67 e o artigo 11, inciso 6, da Lei Federal número 8.429/92. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, eu vou acompanhar o entendimento ministerial. Eu ia aplicar uma multa diferente aqui, mas eu vou acompanhar o entendimento ministerial, inclusive pelo encaminhamento mesmo ao Ministério Público Estadual. E, no mais, em seguida, pelo arquivamento dos autos. É o nosso entendimento, senhor presidente. Mas é sem multa? Sem multa? Não, com multa. Qual é o valor? 14.280. 14.280. 270, né? 280, é isso. 280. 280, né? Isso. Então, em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. O relator, excelência. Conselheira Dulcineia Benício. O relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. O relator, senhor presidente. Aprovado por unanimidade os termos do voto do conselheiro relator. Passamos ao processo 132.553, que continua como relator, sua excelência, o conselheiro Ronald Polanco. Desligando o seu microfone, Polanco. Já, está ligado agora. Com a palavra, sua excelência, com o processo 132.553, conselheiro Ronald Polanco. Trata-se de denúncia do senhor Emerson Soares Pereira. Rodrigues Alves, né? Rodrigues Alves. Sobre possíveis irregularidades na contratação de pessoal na Prefeitura Municipal de Rodrigues Alves. Corpo técnico emitiu... É aquisição de combustível esse processo de Rodrigues Alves. Então tá... É esse processo mesmo, conselheiro Polanco, é do Emerson Soares Pereira. É a denúncia formulada pelo senhor Emerson. Citação do senhor Sebastião, né, do pronúncia Sebastião de Souza Corrêa, as folhas 137, sem resposta, conforme certidão, as folhas 442, em que pese o gestor ter requerido prorrogação de prazo. Pronunciamento ministerial, as folhas 449 a 451. É o nosso... Relatório? Relatório, senhor presidente. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação.
Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, trata-se de processo originado de denúncia formulada pelo senhor Emerson Soares Pereira, visando apurar possíveis irregularidades praticadas na aquisição de combustíveis pela Prefeitura Municipal de Rodrigues Alves, junto às empresas DL Amorim e JM Queiroz Limitada. A instrução noticia, aliás, a denúncia foi fundamentada em informações que o denunciante alega ter tomado conhecimento a partir de comentários de rua, de que o posto que fornece combustível para o município teria sido arrendado pelo filho do prefeito e os gastos em 2017 e 2018 com combustíveis chegaram à cifra de R$2.200.000. O denunciante alega ter feito 4 pedidos de informações à prefeitura que não foram respondidos. Este tribunal, visando instruir o feito, notificou a origem, depois citou e não recebeu nada como resposta. Evidencia-se a escancarada desproporção da aquisição de combustíveis, total de R$2.200.000, quando comparado com a diminuta frota de veículos daquele município. No entanto, a instrução noticia a existência de uma auditoria no fornecimento de combustíveis, realizada com base nos dados de 2017, que originou o processo 23.308/2016-20 deste tribunal, julgado em 28 de novembro de 2019, e que já apurou o fato. Com essas considerações, o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pelo arquivamento dos autos. Com a palavra, Sua Excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, nobres conselheiros e conselheiros, como se viu, já teve uma apuração através do processo 23.308, então, o nosso voto é pelo entendimento ministerial, pelo arquivamento dos autos. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, excelência. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Pense, como todo ano tem uma auditoria, eu também acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcinea Benício. Com relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. O relator, senhor presidente. Aprovado por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que continua com a palavra agora com o processo 128.613. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas da Câmara Municipal de Rodrigues Alves. O exercício é 2017. A responsabilidade é do Saulo Vasconcelo Maia, gestor à época dos fatos. Relatório preliminar da análise técnica, da área técnica, das folhas 84 a 96. As citações ao Paulo Roberto de Souza, que é o contador, e ao Saulo Vasconcelo Maia, que é o presidente. Defesas, as folhas 109 a 156, e o relatório conclusivo, as folhas 161 a 168. Após as fases do contraditório, permaneceram as mesmas inconsistências, que são infringências às normas contábeis, né, que é a contratação de serviço sem prorrogação da comprovação da realização da licitação, no valor de R$16.000. Por fim, a área técnica opinou para julgar as contas irregulares e aplicação de multa, sanção aos senhores, aos dois, ao gestor e ao contador, bem como notificar os responsáveis sobre a obrigação de comprovar o recolhimento das sanções. Parecer ministerial junto a esta corte, as folhas 173 a 177. É o relatório, senhor presidente. A palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas anual da Câmara Municipal de Rodrigues Alves, relativo ao exercício de 2017, de responsabilidade do senhor Saulo Stepherson Vasconcelos Maia, presidente,
e do senhor Paulo Roberto de Souza Santana, contador. A instrução noticia o ingresso intempestivo da prestação de contas neste tribunal, divergência entre o resultado do exercício escriturado no balanço patrimonial quando comparado com a demonstração das variações patrimoniais, a não contabilização do estoque em almoxarifado no ativo circulante, o não pagamento integral das obrigações patronais do exercício, restando empenhar a quantia de R$ 19.641,45, a contratação de pessoa física sem licitação, dispensa ou inexigibilidade, a existência de duas dispensas de licitação, uma no valor de R$ 4.000,00 para a contratação de assessoria para montagem e elaboração dos processos licitatórios e outra no valor de R$ 2.400 para gestão e fiscalização de contratos com servidor exercente de cargo em comissão a partir do dia 1º de janeiro de 2016, na prefeitura, como chefe do almoxarifado e requisitado com ônus para origem em dezembro de 2016. Noticia também outro exercício de cargo em comissão pela mesma pessoa no período de novembro de 2018 a março de 2019 e outra requisição com ônus, sem indicar para onde é que o servidor estava sendo encaminhado, ou seja, quem estava requisitando. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pela irregularidade da prestação de contas, pela aplicação de multa-sanção dosada a critério do plenário, tanto ao presidente da Câmara quanto ao contador, pela abertura de processo autônomo para apurar os pagamentos efetuados ao senhor Wesley Luan Souza de Oliveira, que foi o profissional contratado para esses serviços que acabaram de ser noticiados e que exerceu esses cargos em comissão, para verificar também se houve ou se não houve a prestação de serviço concomitante com o exercício de cargo em comissão e para apurar quantos contratos e quantos cargos em comissão foram exercidos ou prestados por esse servidor, tanto à Prefeitura quanto à Câmara Municipal. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, eu acompanho na íntegra aí o parecer ministerial e pela irregularidade, né, e abertura do processo e a multa para os dois de R$ 280. É o nosso voto. 280. Para o contador, para cada um. Em votação, conselheiro José Augusto. Foi o relator, senhor. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcinéia Benício. Com relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com relator, senhor presidente. Aprovado por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos ao processo agora 129.033, que tem como relatora sua excelência a conselheira Dulcinéia Benício, a quem eu passo a palavra. Obrigada, senhor presidente, senhor procurador-chefe, senhoras e senhores conselheiros. Tratam os autos da prestação de contas da Fundação de Cultura e Comunicação de Esmaçu, exercício de 2017, responsável a senhora Carla Cristina Oliveira Martins. As contas foram enviadas eletronicamente a esta corte dentro do prazo estabelecido na lei de regência. Pela portaria 59, que define a tramitação, houve a autuação, registro e a distribuição por parte da Secretaria das Sessões e encaminhamento à DAFO,
que se manifestou após as diligências por meio da terceira inspetoria, considerando irregulares as contas apresentadas pela Fundação de Cultura e Comunicação, Elias Mansur, as folhas 1631 a 1652. Após a citação dos senhores Carla Cristina, Marcelo Augusto e Romualdo Rodrigues de Freitas, realizada pelo Diário Eletrônico de Contas 1174, de 3 de setembro de 2019, foi oferecida defesa, tendo a terceira inspetoria geral emitido relatório conclusivo, considerando irregular a prestação de contas. O Ministério Público se manifestou por seu vice-procurador, doutor Mário Sérgio Neri de Oliveira, é o relator. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas da Fundação de Cultura Elias Mansur, fundação relativa ao exercício de 2017, de responsabilidade da senhora Carla Cristina Oliveira Martins. A instrução noticia neste processo como irregularidade a contabilização de perdas involuntárias no valor de R$ 716.223,87, sem documentação comprobatória da ocorrência dessas perdas. Não pagamento dos restos a pagar do exercício anterior no valor de R$ 102.526,50. As normas pertinentes à matéria recomendam que os restos a pagar sejam quitados até março do exercício seguinte, ou então cancelados. Neste caso, não foram quitados nem cancelados e nem pagos os valores, né, de exercícios anteriores. O não cadastro no sistema de licitações e contratos deste tribunal, dos contratos 94 e 193 firmados pela Fundação. Quanto ao contrato 94, verificou ainda a inexistência de planilha, informando o controle de frequência, as tarefas e a escala dos funcionários terceirizados. E quanto ao contrato 153, noticia a inexistência de relatório mensurando a execução dos serviços. E também, quanto a esses dois contratos, noticia a existência de despesas realizadas sem empenho prévio. A inexistência de termo de referência para a celebração do contrato 6/2017, destinado à locação de tendas e estruturas metálicas. A inexistência de documento que comprove o pagamento de R$ 279.864. Inexistência de justificativa quanto à quantidade contratada em decorrência do pregão presencial, Sistema de Registro de Preço número 348/2017, dano ao erário no valor de R$ 183.050, em razão da inexistência de documentos que comprovam a execução dos serviços contratados em razão da ata do Sistema de Registro de Preço número 18/2017, a não designação de gestor e fiscal do contrato para essa contratação. Com essas considerações, o parecer da lavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira é considerando irregular a prestação de contas, pela condenação da senhora Carla Cristina Oliveira Martins a restituir aos cofres da entidade a quantia de R$ 716.223,87, acrescida de juros e correção monetária, consoante previsão estatuída no artigo 54, caput da Lei Orgânica deste Tribunal, pela condenação solidária entre a senhora Carla Cristina e o senhor Romualdo Rodrigues de Freitas, fiscal do contrato número 6/2017, da quantia de R$ 462.915,00, atualizada monetariamente e acrescida dos consecutários legais, nos termos do artigo 54, caput da Lei Orgânica deste Tribunal,
sem prejuízo da adoção das providências sugeridas pela terceira IGCE do relatório técnico de folhas 1954 a 1955. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, sua excelência, a relatora, para o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Ante o exposto, voto. Nos termos do artigo 51, inciso 3º, alíneas B e D, da Lei Complementar 38/93, pela reaprovação da prestação de contas da Fundação de Cultura e Comunicação de Esmaçu, exercício 2017, de responsabilidade da senhora Carla Cristina Oliveira Martins, considerando-a irregular, em razão do registro de R$ 716.223,87 como perdas involuntárias na demonstração das variações patrimoniais sem a devida comprovação por meio de documentos hábeis, não pagamento do valor de R$ 102.526,50, referente a restos a pagar processados inscritos em exercícios anteriores a 2017, ferindo o disposto no artigo 5º, caput da Lei das Licitações, não cadastramento dos 5º e 6º aditivos aos contratos número 094-2013 e 153-2013, no sistema de licitações e contratos do TCA, que vem impor, em desacordo com o disposto no artigo 1º da resolução TCE, número 97-2015, e na papeleta de julgamento número 003-2017, plenário TCE Acre, realização de despesas sem prévio empenho referente aos contratos 94-153-2013, infringido o disposto no artigo 60 da Lei 4.364, no item 6º da orientação CGE Acre, número 004-2011, na elaboração do termo de referência para a contratação de empresa locadora de tendas e estruturas metálicas, objeto do contrato número 006/2017, infringindo o artigo 18, parágrafo 2º do Decreto Estadual 5.967/2010, nos itens 3º e 4º da orientação normativa CGEA número 001/2016, ausência de documentos, notas fiscais que demonstrem a efetiva execução dos serviços previstos no contrato 006/2017, descumprindo a cláusula contratual e em desacordo com o previsto nos artigos 4º e 10º, item 10 da Instrução Normativa CGE nº 001/2016, não formalização de contrato para ato de registro de preço nº 018, no valor de R$ 1.290.950,00, não indicação do gestor e do fiscal da avença, em descumprimento ao artigo 4º, 8º, 12 e 13 e 7º do Decreto Estadual de 1967-2010. Cientificação da gestão acerca das ressalvas detectadas, quais sejam descumprimento de cláusulas contratuais durante a execução dos contratos 094-2013 e 153-2013, termo de referência do pregão presencial para registro de preço número 348-2017, ato de registro de preço número 18-2017 em desacordo com o previsto no artigo 4º, inciso 4º, do Decreto Estadual 5.697-2010, ausência de registro de todas as ocorrências relativas à execução objeto da ata de registro de preço número 018-2017, ferindo o artigo 4º da Instrução Normativa CGE número 001-2016. Pela devolução, pela senhora Carla Cristina Oliveira Martins, aos cofres do Estado do Acre, em 30 dias, do valor de R$ 716.223,87, devidamente atualizado, relativo às perdas involuntárias registradas na demonstração das variações patrimoniais sem a devida comprovação por meio de documentos hábeis, conforme previsto no caput do artigo 54 da Lei 38/93 e Resolução TCE nº 110/2016, impondo a responsável o pagamento da multa de 10% sobre o valor atualizado, nos termos do artigo 88 da Lei Complementar 38/93. Devolução pelos senhores Carla Cristina Oliveira Martins e Romualdo Rodrigues de Freitas aos cofres do Estado do Acre em 30 dias, do valor de R$ 269.945,00, devidamente atualizado, relativo ao montante pago no contrato número 006-2017, em desacordo com a cláusula 3.2 da mencionada avença e artigo 67 da Lei das Licitações e 4 e 10 da Instrução Normativa CGE nº 001-2016, conforme previsto no caput do artigo 54 da Lei 38/93 e Resolução TCE 110/2016, impondo aos responsáveis o pagamento de multa de 10% sobre o valor atualizado nos termos do artigo 88
da Lei Complementar Estadual 38/93. Fixação de multa prevista no artigo 89, inciso 2º, da Lei 38/93, combinado com o artigo 139, 2º, do Regimento Interno do Tribunal de Contas do Estado do Acre, a senhora Carla Cristina Oliveira Martins, o valor equivalente a R$ 14.280,00 pelas falhas apuradas, considerando o efeito pedagógico, bem como os princípios da razoabilidade e proporcionalidade, a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre em 30 dias. Na hipótese de descumprimento, deverá ser procedida a sua cobrança pela via judicial nos termos dos artigos 23, 3º e 63, 2º da Lei Complementar Estadual 38/93. Notificação do atual responsável da Fundação Elias Mansur para a ciência do teor do acordo proferido e a adoção de providências objetivando impedir a repetição das falhas verificadas nestes autos. Remessa dos autos ao arquivo após as formalidades obrigatórias. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, excelência. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Eu acompanho o voto. Eu entendi que todas as devoluções colocadas no, na pronúncia do parquê foram acatadas também na decisão, não é isso, nobre conselheiro? Então, eu acompanho na íntegra o voto da nova relatora. Conselheiro Polanco não está no momento. Não, eu estou. Sim. Acompanho o voto, senhor presidente. Eu só fico na dúvida como é que a Carla vai buscar informações nesse período, né, para poder fundamentar a sua defesa. Mas eu acompanho o voto, senhor presidente. Lamento. Conselheira Nalu Maria. Essa observação do conselheiro Malheiro, desculpa, do conselheiro Polanco, ela é extremamente pertinente, porque a gente deu prazo para as prefeituras, prazo para o governo do Estado, mas eu vejo que 15 dias depois que a gestora for citada, nesse período que a gente orienta não sair de casa, eu não sei, eu acho que é uma coisa que a gente deve pensar também, porque não está fácil, viu? Depois que saiu o acordo, daqui mais ou menos uns 15, 17 dias, deve sair o acordo e deve sair a citação dela. É no período mais complicado. Nós estamos tendo aqui no Acre um período horrível nesse momento. Eu fico bem preocupada também com relação a essa documentação. Voto com a conselheira Dulce, mas era importante que a gente tivesse percebendo e tivesse muita sensibilidade o Tribunal de Contas para essa situação também que a gente está vivendo. Prazo do recurso, né? Questão do recurso. É porque, quer dizer, com certeza daqui uns 20 dias sai a citação, vamos dizer. Ela vai ter 15 dias para entrar com recurso. Que é ela vai, com certeza, alegar o caso de força maior, que é essa pandemia que nós estamos vivendo, que vai, né, vai gerar realmente uma dificuldade muito grande de acesso à documentação, e aí nós vamos, com certeza, legal. Bacana. Eu acho que é importante, conselheira Dulce e todos os conselheiros, essa sensibilidade para esse momento, porque você vê muitas irregularidades, muitas situações que ela vai ter que recorrer. Os documentos, né? Na Lu Maria e conselheira Dulce. Essa direção ela tem que ser uma direção da presidência do tribunal na ampliação desses prazos, considerando, né, o momento excepcional que ele... Conselheira Dulce e conselheira Nalu, só para informação de vossas senhorias, o tribunal não está soltando notificação desde o dia 16 de abril. Só estamos soltando citações. Só vai passar. Desde o dia 16 de abril, nós não estamos soltando nenhuma por causa desse momento. Excelente, presidente.
Legal, correto. Voto na íntegra com a conselheira Dulce. Aprovado por unanimidade dos termos da voto da conselheira relatora. Passamos ao processo do 124.299, que continua como relatora Sua Excelência, a conselheira Dulcinéia Benício. Obrigada, Excelência. Desta vez, trato os autos da prestação de contas do Instituto de Previdência do Estado do Acre, Acre Previdência, exercício de 2016, de responsabilidade do senhor José de Anchieta Batista. Em 2 de maio de 2017, as contas foram enviadas eletronicamente a esta corte dentro do prazo e pela portaria 59 houve autuação, registro e distribuição das sessões, encaminhamento à DAFO, considerando que se manifestou pela terceira inspetoria, considerando irregulares as contas do Instituto. Após a citação dos senhores José de Anchieta Batista, ex-diretor-presidente, Lorien dos Santos Araújo, responsável contábil, e José dos Santos Pereira, ex-diretor, foram oferecidas defesas eletronicamente, tendo a terceira IGCE emitido relatório conclusivo, considerando irregular a prestação de contas. O Ministério Público se manifestou nesse feito por seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Neves de Oliveira, que é o relator, Excelência. A palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas do Instituto de Previdência do Estado do Acre, Acre Previdência, relativo ao exercício de 2016, de responsabilidade do senhor José de Anchieta Batista. A instrução noticia a inexistência de CNPJ da Fundação de Previdência do Estado, a inexistência nos autos de certidão de auditoria e de assinatura do parecer do controle interno, a inexistência de atualização dos bens imóveis do Instituto, o pagamento de despesas com combustíveis sem liquidação, a inexistência de documentos que comprovem a participação de servidores da entidade no curso relativo à E-Social e na 54ª reunião do CONAPREV. Pagamentos pela participação de servidor em curso realizado fora do Estado com suprimento de fundos ao invés de diárias. Pagamento à Secretaria de Gestão Administrativa do Estado, da quantia de R$ 720 mil, reais, para que o Acre Previdência pudesse ter acesso ao sistema Turmalina, isso em razão do termo de cooperação técnica número 1 de 2015, firmado entre a SGA e o Acre Previdência, que dá acesso aos dados dos servidores ativos e inativos do Estado, ocorre que esse sistema custou aos cofres do Estado apenas R$ 692.082. Com essas considerações, o parecer da lavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira é considerado irregular a prestação de contas examinada, pela aplicação de multa sanção ao senhor José de Anchieta Batista, em quantia a ser fixada pelo plenário, pela notificação da origem para que reveja, se ainda persistir, o termo de cooperação número 1/2015, dada a sua notória prejudicialidade. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra, Sua Excelência, relatora, para o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Antes do exposto, voto nos termos do artigo 51, inciso 3, linhas B e C da Lei Complementar Estadual 38/93, pela reprovação da prestação de contas do Instituto de Previdência do Estado do Acre, Acre Previdência, exercício 2016, de responsabilidade do senhor José de Anchieta Batista, julgando-a irregular em razão da ausência de demonstração dos custos dos serviços prestados, de apreciação do ato de previdência quanto à regularidade ou não da aplicação dos recursos transferidos por meio do primeiro aditivo ao termo de cooperação técnica número 01/2015, no montante de R$ 720 mil, reais, firmado com a SGA. Há ainda as falhas formais destacadas a seguir.
pagamento de despesa para o contratado alto imposto ALI 5, debitada em desacordo com o previsto nos artigos 62 e 63 da Lei nº 8666/93, ausência da certidão de auditoria, bem como a ausência de sua ciência do parecer do controle interno, descumprindo a resolução TCE 87/2013. Ausência das cópias dos documentos comprobatórios da participação do curso E-Social na 57ª reunião do PROPREV, em desacordo com o artigo 9º, parágrafo 1º, inciso 4º do Decreto Estadual nº 6.854/2002, destinação e suprimento de fundos para pagamento de despesas com a participação dos servidores em cursos realizados fora do Estado, no valor de R$ 3.069,00, em descumprimento ao artigo 2º do Decreto Estadual 6.853/2002. Fixação de multa prevista no artigo 89, inciso 2º e 3º, da Lei Complementar nº 38/93, combinado com o artigo 139, inciso 2º e 3º, do Regimento Interno do Tribunal de Contas do Estado do Acre, ao senhor José de Anchieta Batista, do valor equivalente a R$ 3.570,00, em razão das falhas apuradas, considerando o efeito pedagógico, bem como os princípios da razoabilidade e proporcionalidade, a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre em 30 dias. Na hipótese de descumprimento, deverá ser procedida sua cobrança pela via judicial nos termos dos artigos 23, 3º e 63, 2º da Lei Complementar Estadual 38/93. Notificar o atual gestor do Instituto de Previdência do Estado do Acre, Acre Previdência, acerca das falhas verificadas e a adoção de providências objetivando corrigi-las nos próximos exercícios e após a formalidade de estilo, remessa dos autos ao arquivo. É com o voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro José Augusto. Com a relatora, excelência. Conselheiro Valdir Ribeiro. Pode voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, eu queria pedir vênia para discordar tanto do entendimento do doutor Parquet quanto do entendimento da nobre relatora, por entender que as contas estão regulares, com ressalvas, mas estão regulares em função das falhas apontadas. Então, se não, nós vejamos. As falhas apontadas foi a ausência do CNPJ, mas nós sabemos que ele existe, até que logo nas contas seguintes, agora nós acabamos de aprovar uma prestação de contas, de 2017, então esta falha, ela com certeza é uma falha formal existente dentro do processo, a falta de pronúncia, a coisa mais grave que tem aqui é o déficit atuarial, mas o déficit atuarial não é responsabilidade do gestor. E quanto às falhas depois apontadas, nós temos o pagamento de uma diária antecipada através de suprimento de fundo, ela é de R$ 3.069,00. E temos depois o pagamento daquelas 6 requisições de combustível em dezembro do exercício de R$ 2.313. Se nós tomarmos esses dois valores, não dá os R$ 8.000 que nós temos adotado no princípio da insignificância. Então, aqui eu trago para a regularidade. Então, ao final, e aqui eu quero, antes de falar na transferência de recursos do termo de cooperação para a SGA para pagar o Turmalina, eu queria aqui fazer uma nota de aplauso para a análise da DAFO, que pela primeira vez entrou nas contas VALA, que são aquelas contas onde retorna o dinheiro que não acha a conta certa para depósito. E hoje nós ainda temos algumas contas VALA para regularizar, principalmente no pagamento da folha da SGA. Mas neste ano, o Acre Previdência, com louvor, conseguiu contabilizar corretamente, demonstrar os saldos, e a partir daí sumiram esta contabilização em paralelo das contas VALA no Acre Previdência. Então, quero realçar aqui a conta do gestor. Então, afinal, a meu ver, só fica o termo de cooperação técnica entre o Acre Previdência e a SGA, um termo grande, porque o Turmalina cobra em torno de R$ 60 mil por mês, e o Acre Previdência acabou transferindo um dinheiro a mais, mas vejam, conta dentro do governo, não foi o gestor que se completou com isso. Eu entendo aqui que faltou dinheiro na SGA e arrumaram um modo de transferir dinheiro que estava sobrando lá no Acre Previdência, mas não era um dinheiro do fundo previdenciário, era um dinheiro de despesa.
Então, em função disso, e como ele logo no ano seguinte ele também foi extinto, não houve mais isso, eu entendo que isso deve ser apenas uma ressalva, não houve uma completação, de qualquer forma o sistema de Turmalina é fundamental para a atividade do Acre Previdência, sem o Turmalina o Acre Previdência não consegue fazer a sua folha. Acho que houve maldade da SGA em cima do Acre Previdência ao lhe cobrar um dinheiro maior do que o que era necessário, mas eu não posso com isso responsabilizar o gestor. Então, nesse sentido, com vênia, muita vênia, eu voto pela regularidade com ressalva das contas, valendo como ressalva o termo de cooperação, que, na realidade, deve ser extinto. Como voto, excelência? Senhor presidente, só um esclarecimento. Não, conselheira relatora. O único item de reprovação foi exatamente o termo aditivo, tá? Todos os outros que o conselheiro Marinho fez referência, eles não foram considerados irregularidades, não, até pelo seu valor diminuto. Então, a única irregularidade que consta no meu voto foi exatamente o primeiro termo, o primeiro aditivo ao termo de cooperação. E, senhor presidente, eu gostaria também de fazer um esclarecimento rápido aqui ao conselheiro Malheiro sobre o voto anterior, que ele perguntou se todas as sugestões do MPC foram acatadas. E aí, conselheiro, eu não lhe informei, mas o valor, tinha um valor de R$ 189 mil pedido pelo Ministério Público, que eu não pedi a devolução, porque foram apresentadas as notas fiscais desses valores. Então, com essas Obrigado, excelência, mas eu acompanho mesmo assim o seu voto anterior, tá perfeito. Obrigada, conselheiro. Conselheiro Rono Polanco, como vota? Senhor presidente, eu inclusive acho que o Turmalina não vale um aluguel de 60 mil reais ou 600 e pouco mil anuais, porque tem custo de 720 mil reais, tem custo no mercado de serviços de pessoal de registro da folha de pagamento, a valores muito mais baixos. Eu não sei por que o governo ainda mantém esse sistema velho que não dá para acompanhar quase nada. Então, eu acompanho o entendimento do conselheiro Malheiro. Ainda nem acho que deveria ser irregular com ressalva, mas vamos colocar irregular com ressalva porque faz um contrato... Regular com ressalva. Com ressalva, pois é, porque fez um contrato exagerado. Se fosse no mercado, ele comprava um sistema e que poderia um coletor e transferir essa folha para suas contas e fazer as devidas análises. Eu não sei, eu não entendo até hoje, porque tem dois sistemas, o que é o que faz o registro orçamentário e o de pessoal. O governo mantém esses dois sistemas com a Abaco, que são... super atrasado, mas é o que nós... Em algum momento da história isso vai mudar, né? Mas eu acompanho o seu entendimento, conselheiro Malheiro. Conselheira Nalu Maria. Da mesma forma, senhor presidente, acompanho o voto do conselheiro Malheiro. Então, pelos números aqui, deu empate. Conselheiro Valmir, conselheiro José Augusto acompanharam a conselheira Dulce, Polanco e Nalu acompanharam o conselheiro Malheiro. Eu pergunto ao conselheiro José Augusto se ele continua com o seu voto. Não entra. Conselheiro Valmir não está aí no momento, com certeza também já votou. Então, eu vou acompanhar o entendimento também do conselheiro Antônio Malheiro. Certo. Aprovado por maioria no termo do voto do conselheiro Antônio Malheiro. Passamos ao processo 132-182, com a relatoria da conselheira Nalu Maria, que eu passo a palavra. Obrigada, senhor presidente. Gostaria de cumprimentá-lo, como também o nosso procurador-chefe, as conselheiras, os conselheiros, a Érica, a todos que nos ajudaram para a realização dessa sessão. Cuido dos autos da prestação de contas do Fundes, gastos corporativos, Secretaria de Estado da Fazenda, exercício 2018, de responsabilidade do senhor Joaquim Manuel Mansur Macedo,
secretário de Estado da Fazenda à época, tendo o senhor Pedro Nogueira Brilhante Júnior como contador do Fundes nesse exercício. Análise técnica preliminar procedida pela DAF e o Ministério Público, junto a este Tribunal de Contas, a folha 129, com pronunciamento da palavra do procurador doutor Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, sua excelência, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Ante a constatação técnica de regularidade dos atos de gestão analisado, o parecer ministerial é pela regularidade da prestação de contas em exame. Este é o parecer da palavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. A palavra, sua excelência, relatora, para seu voto. E é o meu voto, senhor presidente. E após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos, é o voto. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Valmir Ribeiro. Eu acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho a nobre relatora, excelência. Conselheira Dulcinéia Benício. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Dulcinéia Benício. Com a relatora, excelência. Aprovado por unanimidade no segundo voto, a conselheira relatora, que continua com a palavra agora com o processo 136.412. Obrigada, senhor presidente. Trato os autos de processo de responsabilidade do senhor Ítalo César Soares de Medeiros, diretor do Departamento de Estrada de Rodagem, Infraestrutura Hidroviária e Aeroportuária do Acre, DERACRE, pela verificação no pregão presencial para o sistema de registro de preços. Mais um trabalho maravilhoso do nosso Lincoln, e o Ministério Público de Contas, através de seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Neri de Oliveira, opina a folha 145, é o relatório, senhor presidente. Com a palavra, senhor procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, trata-se de uma apuração no DERACRE a respeito da licitação objeto do pregão presencial número 140/2019, que visava contratar a empresa para recauchutagem, consertos e recapagem de pneus, só que a homologação se deu por lote ao invés de por itens, quer dizer, o edital previa a homologação por lote ao invés de por item, conforme recomendação desta Corte e jurisprudência do Tribunal de Contas da União. Ocorre que, durante a instrução, foi verificado que o certame foi declarado fracassado. Então, não houve contratação, nem houve a homologação de resultado nenhum. Com essas considerações, o parecer ministerial, da lavra do procurador Mário Sérgio Neri de Oliveira, é pela notificação da origem, para que nas próximas edições da matéria, observe tanto a determinação da Corte quanto a jurisprudência sobre o assunto, adotando o critério de julgamento e homologação por item, salvo justificativa em casos excepcionais, onde a adjudicação por lote se mostre mais vantajosa. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra, sua excelência, relatora, para o seu voto. E é o meu voto, senhor presidente, após as formalidades de estilo pelo arquivamento do feito. É como voto. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, senhor. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto da nova relatora, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Dulcinéia Benício. Com a relatora, excelência. Aprovado por unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. E continua com a palavra a conselheira Nalu Maria, com o processo 130.509. Obrigada, senhor presidente. Trato os autos de processo para apurar responsabilidade de possível irregularidade no pregão presencial 0001-2018 da Prefeitura Municipal de Capixaba, de responsabilidade do senhor José Augusto Gomes da Cunha, prefeito, e do senhor Antônio Rodrigues Vidal, responsável pelo certame da função de pregoeiro.
Esse processo de apuração teve sua origem em comunicação interna 555 de 2018, emitida pela Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária do grupo do Lincoln. Foi feita toda uma instrução e o Ministério Público de Conta, por meio de seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça, manifesta-se em três oportunidades. As folhas 117, 118, 133, 137 e 191, 194. É o breve relatório, senhor presidente. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, trata-se de apuração na Prefeitura Municipal de Capixaba com o objetivo de identificar possíveis irregularidades ou inconsistências no pregão presencial 1/2018 e o parecer ministerial, a atuação ministerial nesse processo se deu em três oportunidades. A primeira oportunidade, a DAFO noticiava a existência de sobrepreço no valor de R$ 333.052, em razão do pregão presencial 1/2018. Que foi realizado em 1º de março de 2018, mas só foi cadastrado no Lincoln em 3 de julho de 2018. A instrução também noticia que naquela oportunidade já haviam sido pagos a quantia de R$ 176.309,11 e sugeriu, em razão do sobrepreço, que esta Corte de Contas expedisse medida cautelar com o objetivo de suspender os atos relativos àquela contratação. O processo chegou ao Ministério Público de Contas em 5 de dezembro de 2018, e em decorrência do lapso temporal já decorrido até aquela oportunidade, o parecer ministerial entendeu prejudicada a expedição de medida cautelar e, em razão disso, foi efetivar e sugerindo a citação do gestor para o contraditório. Na segunda oportunidade, os autos já noticiavam a citação dos três responsáveis do processo, que são o senhor José Augusto Gomes da Cunha, prefeito, o senhor Antônio Rodrigues Vidal, pregoeiro, e o senhor Antônio Cordeiro da Silva, atual gestor. E os três permaneceram inertes, não aproveitaram a oportunidade. A instrução ratifica o sobrepreço detectado no valor de R$ 333.052 e também noticia a ausência de justificativa quanto à quantidade licitada, a ausência de pesquisa de preços em órgão oficial, que é um dos requisitos da legislação, a inexistência no edital de previsão ou de justificativa para excluir para a exclusividade da participação de microempresas e empresas de pequeno porte e sociedades cooperativas. Lá constava somente critério de desempate ou de empate ficto, em que haveria preferência dessas entidades. Noticia também a divergência entre item do edital e o termo de referência quanto ao julgamento, critério por item e por lote. Então, o edital previa uma forma e o termo de referência previa outra. Noticia, como já disse, a intempestividade do cadastro no Lincoln. Divergência no valor da homologação do certame. Essa divergência no valor de R$ 180.517,40 centavos com relação à empresa Labnorte, quando comparado o valor da homologação com o valor da ata de registro de preço e da proposta da firma, que era somente de R$ 168.722,40.
Noticia que, nessa oportunidade, já haviam sido pagos R$ 176.309,11 e reitera os achados da primeira instrução. Com essas considerações, o parecer ministerial foi pela irregularidade da prestação de contas em razão do sobrepreço quantificado, pela aplicação de multa-sanção ao senhor José Augusto, prefeito, e ao senhor Antônio Rodrigues Vidal, pregoeiro, pela não previsão com relação às microempresas, empresas de pequeno porte, pelo atraso ou pelo não cadastramento no LICOM, mais a abertura de processo autônomo, visando apurar eventual prejuízo em decorrência desses pagamentos e do sobrepreço noticiado, mais o encaminhamento do apurado ao Ministério Público do Estado para as providências que entender adotar. Depois disso, houve novas diligências e acostado novos documentos aos autos, e o Ministério Público ofereceu o seu terceiro pronunciamento. Houve duas diligências requerendo documentos: nota de empenho, nota de liquidação, nota de pagamento, notas fiscais, atestos e comprovação da entrada na farmácia local dos materiais adquiridos. A primeira foi recusada, a segunda foi entregue, mas o gestor não aproveitou a oportunidade. O Ministério Público, em parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça, datado de 13 de março de 2020, ratifica as propostas do seu segundo pronunciamento, ou seja, irregularidade, multa, sanção, abertura de processo autônomo e encaminhamento ao Ministério Público Estadual. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra, sua excelência relatora, para o seu voto. Obrigada. Conselheira Nalu, pode ligar o microfone. Ah, desculpa. Vou direto ao voto, então, pela irregularidade do certame, aplicar multa ao senhor José Augusto Gomes da Cunha, prefeito de Capixaba à época, e ao senhor Antônio Rodrigues Vidal, pregoeiro, atribuída no valor de R$ 14.280 e R$ 3.570, respectivamente, com base em toda a nossa legislação. Abertura de processo autônomo para apurar o eventual prejuízo ou dano ao erário causado requisitando, entre outras, cópias integral do processo de pagamento, incluindo notas de empenho, pagamento, liquidação, notas fiscais e ordem de entrega, originado ao pregão presencial 001 de 2018, remessa do teor do acordo proferido ao presidente da Câmara Municipal de Capixaba, acerca do teor do acordo proferido para conhecimento e acompanhamento que entender pertinente, caminhar cópia dessa decisão ao Ministério Público Estadual e Federal para conhecimento e adoção das providências que entender necessária, notificar os senhores José Augusto Gomes da Cunha, prefeito de Capixaba à época, e o senhor Antônio Cordeiro da Silva, prefeito, e Antônio Rodrigues Vidal, pregoeiro, por meio de seu representante legal, doutor Amós Dávila de Paulo. OAB 4553, acerca do teor dessa decisão. E, por fim, após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, estamos todos na mesma linha, no mesmo entendimento, mas eu entendo que ele já foi citado pelo valor. Então, houve um apontamento de superfaturamento na ordem de R$ 333 mil. Ele foi citado, tanto que o próprio doutor João Isidro falou duas, três vezes. Ele foi citado. Quando o carteiro chegou lá, ele disse que não era ele, não quis assinar, mas depois foi entregue para ele mesmo. O carteiro atesta isso. Então, entendo que já há um valor. Então, se nós, neste processo, não conseguimos
achar as peças, o que nos diz que nós vamos achar no outro processo se ele manter a revelia. Então, no meu entender, e no processo já deu para ver que ele já pagou, inclusive, 176 mil, cabe a ele dizer quanto ele pagou ou não do superfaturamento já colocado aqui, porque ele está se negando a dar informação. E nós fizemos duas diligências, não conseguimos obter nada. Então, eu entendo que cabe a multa, cabe tudo, mas cabe, então, já a devolução de 333.052 com multa de 10%. É como voto, excelência. Conselheiro Ronald Polanco. Senhor presidente, eu acompanho o entendimento do conselheiro Malheiros. Conselheira Dulcinéia Benício. Também com o mesmo entendimento do conselheiro Antônio Malheiros, senhor presidente. Então, senhor presidente, eu então incorporo o pedido já do valor. Então, você incorpora aqui o entendimento do conselheiro Malheiro, aquece? Sim, aqueço. Conselheiro José Augusto. Eu acompanho, senhor. Acompanha a relatora, no mesmo sentido. Conselheiro Valmir Ribeiro. Aqueço o entendimento do conselheiro Malheiro também, senhor presidente. Aprovado por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relatora. Convido agora a sua excelência, a conselheira Maria de Jesus, a vir fazer parte da sessão, pois para julgamento do processo 132.536, que tem como relatora a sua excelência, a conselheira Maria de Jesus, que eu passo a palavra. Obrigada, senhor presidente. Bom dia a todos. Senhoras e senhores conselheiros, senhor procurador, senhora secretária Érica Budi, trata este processo de apuração de responsabilidade do gestor da Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, senhor Gedeon Souza Barros, pela não recondução da despesa total com o pessoal aos limites estabelecidos pela Lei de Responsabilidade Fiscal no terceiro quadrimestre de 2018. E foi instaurado a partir da comunicação interna número 266, de 2019, oriunda da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária, DAFO, informando a relação das prefeituras com a despesa total de pessoal acima do limite permitido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Registrado e autuado, o processo foi encaminhado à DAFO, que procedeu à devida análise, emitindo o relatório de folhas 22 a 26. No exame, foi constatado, por meio de consulta efetuada ao Sistema de Prestação de Contas, SIPAC, que o último envio de dados efetuados pelo Poder Executivo Municipal de Plácido de Castro é referente ao mês de outubro de 2018, que foi enviado no dia 28 de agosto de 2019. Quanto à despesa total de pessoal, evidenciava o percentual de 60,93% da receita corrente líquida. Após a instrução processual efetuada pela área técnica e parecer do Ministério Público de Contas, constatou-se em nova consulta ao SIPAC que o gestor enviou os dados referentes ao mês de novembro de 2018, no dia 26 de março de 2020, no qual a despesa total de pessoal atingia o percentual de 59,76%. Contudo, ainda permanece a pendência de envio das informações do mês de dezembro de 2018, ficando assim o quadrimestre ainda em aberto. O prefeito municipal de Plácido de Castro, senhor Gedeon de Souza Barros, foi devidamente citado por meio do Diário Eletrônico de Contas número 1203, de 15 de outubro de 2019, porém não apresentou defesa, quedando-se inerte, conforme se depreende da certidão emitida pela Secretaria das Sessões, a folha 31 dos autos. O Ministério Público de Contas manifestou-se em pronunciamento do ilustre procurador João Isidro de Melo Neto, as folhas 37 e 38. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, trata-se de apuração do descumprimento do limite máximo das despesas com pessoal da Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, atinente ao terceiro quadrimestre de 2018.
E também, conforme se ouviu, a última informação nestes autos que o gestor prestou ao tribunal com relação às suas despesas totais com o pessoal, data de outubro de 2018, encaminhada em 28 de agosto de 2019. A nobre relatora traz a informação agora de que os dados referentes a novembro de 2018 foram apresentados a este tribunal somente agora, no dia 26 de março de 2020. O gestor nada apresentou relativo a 2019. Regularmente citado, não aproveitou a oportunidade, é revel, também como foi já em outro processo julgado também nessa sessão. O histórico das despesas totais com o pessoal mostra excesso desde o terceiro quadrimestre de 2017, que registrava 57,04% da receita corrente líquida de despesas dessa natureza. Primeiro quadrimestre de 2018, 56,87%. Segundo quadrimestre, 56,90%. Terceiro quadrimestre, que é objeto destes autos, 56,60%. A informação trazida pela nobre relatora, percentual de 59,76%. Então, está mais do que caracterizada a omissão e a extrapolação e a ausência de medidas tendentes, eficazes tendentes a reduzir essas despesas totais com o pessoal. Com essas considerações, o parecer ministerial é pela irregularidade da matéria, pela aplicação de multa ao gestor, com base na previsão incerta no artigo 5º, inciso 4º, parágrafo 1º da Lei 10.028/2000, pela notificação do atual gestor da origem para que adote as providências tendentes à imediata redução das despesas totais com o pessoal, caso ainda persista o excesso, adotando para isso as providências elencadas no artigo 169 da Constituição Federal, combinado com o artigo 23 da Lei de Responsabilidade Fiscal, e também já é hora de se abrir um processo autônomo visando apurar essa reiterada omissão do gestor em enviar informações, as informações fiscais obrigatórias a esta Corte de Contas, no sentido de que essa Corte identifique a responsabilidade e adote uma providência mais enérgica, visando fazer com que o gestor cumpra a norma pertinente e também as informações a este tribunal. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, sua excelência, a relatora, para sua proposta de voto. Obrigada, excelência. Então, como se viu, tudo que foi relatado e agora também aí na manifestação do Ministério Público de Contas, destaco que este cenário demonstra a total desobediência à Lei de Responsabilidade Fiscal, mais notadamente aos artigos 22 e 23 da citada lei. Assim, diante dessas circunstâncias e de não envio das informações, e ainda considerando que nenhuma medida de adequação daquele poder ao limite previsto na Lei de Responsabilidade Fiscal foi demonstrada, proponho a este plenário que aplique multa ao senhor Gedeon Souza Barros, prefeito municipal de Plástico e Caixa, no valor de R$ 14.280,00, nos termos do artigo 5º, inciso 1 da Lei Federal número 10.028, para recolhimento no prazo de 30 dias após a notificação deste, pela não recondução da despesa total com pessoal ao limite legal no terceiro quadrimestre de 2018. Determine ao senhor Gedeon, prefeito municipal de Plástico de Caixa, que adote medidas eficazes para a recondução imediata do gasto total com pessoal ao limite estabelecido no artigo 20, inciso 3, letra B, da Lei de Responsabilidade Fiscal e se abstenha da assunção de novas despesas nesta rubrica até o integral cumprimento das exigências constitucionais e legais nos termos previstos no artigo 23
da supracitada lei. Determine a DAFO o acompanhamento, a obrigatória redução da despesa total com o pessoal do Poder Executivo, encaminhe cópia desta decisão ao presidente da Câmara Municipal de Plácio de Castro, à procuradora-chefe do Ministério Público Estadual e ao presidente do Tribunal de Justiça do Estado. E após a formalidade de título, o arquivamento dos autos. É a minha proposta de voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanhe, excelência. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanhe o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanhe o voto, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanhe o voto, presidente. Conselheira Dulcineia Benício. Acata a proposta da conselheira relatora, senhor presidente. Conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, eu voto pela notificação ao prefeito. Aprovado por maioria nos termos do voto da conselheira relatora, vencida a conselheira Nalu Maria. Encerrado a pauta, antes de passar aos expedientes, eu gostaria aqui de fazer aqui, corrigir aqui um erro no início da sessão. Eu falei que esta seria a terceira sessão. Não, essa não é a terceira sessão virtual, e sim a quarta sessão virtual desta Corte de Contas. Então, pequeno equívoco. Tá? Hoje é a nossa quarta sessão, não terceira, como foi mencionado por mim no início da sessão. Temos aqui um expediente, uma consulta do secretário de Estado de Educação, Cultura e Esportes. A consulta vem acompanhada de nota explicativa, foi encaminhada às vossas excelências, conselheiros e o nosso procurador-chefe, através do nosso grupo, já foi encaminhada aos senhores, e o assunto é a aplicação dos 40% dos recursos do Fundeb e o pagamento da remuneração dos profissionais de educação básica que desenvolvam atividades de natureza técnico administrativa em órgão barra unidade administrativa de educação básica pública. Os senhores já têm conhecimento, veio acompanhada da nota explicativa, como eu falei. Eu ouço o douto Ministério Público de Contas, doutor João Isidro, por gentileza. Senhor presidente, o senhor Mauro Sérgio Ferreira da Cruz, secretário de Estado da Educação, Cultura e Esporte, é autoridade legitimada a realizar consulta a este tribunal. A consulta se baseia na possibilidade ou não do pagamento de profissionais da educação básica com a parte atinente aos 40% dos recursos do Fundeb. Essa sessão já respondemos uma consulta relacionada à Fundeb, não especificamente essa. A única impropriedade que vejo é que não foi acostado o parecer da entidade jurídica, da origem, que seria a Procuradoria-Geral do Estado, mas ele coloca uma nota explicativa com os pormenores, com as dúvidas atinentes à questão. Então, se for o entendimento desta Corte de Contas, não vejo impedimento em ser acatado e respondido como consulta em tese. Só tem algum som ligado paralelo à sessão. Veja aí, por gentileza, de onde que é. Eu ouço o conselheiro José Augusto de Araújo. Está desligado o microfone, conselheiro. Araújo de Faria. De Faria. Não há outra forma de se fazer do que a interpretação do novo procurador, que sempre me estranha, que o Estado tem procurador. Representa o governo dentro e fora dele. Agora, o procurador está super certo e sigamos essa rota aí que tem sido o comportamento do tribunal quanto a essas consultas, excelência. Portanto, sou a favor. Conselheiro Valmir Ribeiro. Senhor presidente, da mesma forma, eu acho que podemos responder em tese.
Conselheiro Antônio Malheiro. De acordo, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Senhor presidente, eu estou de acordo. A única coisa que hoje me deixa um pouco angustiado é sobre a utilização de mais recursos para ampliar verbas é que para pagamento de professores, que já é baixo os salários, né? Mas é que há hoje uma ausência de professores, não vou aqui elogiar aqui a situação que nós estamos vivendo de pandemia, mas você imagina que muitas escolas não têm professores, assim, de matemática, português. Eu recentemente tenho tido muitas informações por causa da esposa que é diretora, então muitas escolas estão sem professores. Isso é lamentável. Então, nós temos que, qualquer resposta, verificar a realidade, mesmo que seja no âmbito aqui muito... Não é acadêmico, né? Mas é quase que acadêmico, a gente faz uma análise da legislação, mas teríamos que ter uma visita empírica, ver como é que estão as escolas. Há uma situação que eu lamento, como é que o uso dos recursos que são repassados às escolas, a burocracia, o tempo que toma dos gestores das escolas para usar esses recursos que são limitadíssimos, o tempo que é gasto para utilizar esse recurso, eu acho que consome os 30%, 40% da dedicação dos gestores, pelo menos na fase inicial. Isso é que é o custo Brasil, sabe? Eu gostaria que, em algum momento, nós, quando fôssemos dar um parecer deste, a gente tivesse uma pesquisa ou uma conversa com diretores de escola, né? Com gestores de escola, para saber como é que eles vivem, sabe? Porque é lamentável. Isso depois resulta numa situação que é o que está se discutindo nacionalmente, né? A desigualdade na hora da entrada dos alunos da periferia do Brasil, dos negros, dos excluídos, né? Do sistema econômico, nas melhores universidades. É só isso, senhor presidente, que eu coloco, nobres conselheiras e conselheiros, é o momento da gente fazer um aprofundamento de como é que vive o nosso sistema educacional. Conselheira Dulcineia Benício. Eu recebimento e resposta consulta, senhor. Conselheira Nalu Maria. Senhor presidente. Por gentileza, conselheiro, acho que não escutamos vocês. Não escutamos vocês. Eu acato, senhor presidente. Pois não, muito obrigado. Então, acatada a consulta, encaminhado para responder em tese. Encerrado os expedientes, antes de passar as comunicações, gostaria aqui de fazer aqui, desejar hoje a sua excelência, o procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça, para a passagem do seu aniversário do dia de hoje. Que Deus o abençoe, que Deus o conduza como essa pessoa maravilhosa que sempre foi aqui nessa Corte de Contas. Doutor Sérgio, e hoje tem um dia maravilhoso ao lado dos seus familiares, e que Deus o abençoe, que passamos por essa crise de saúde que nós estamos passando no nosso estado, no nosso Brasil e no nosso mundo, e que nos abençoe a todos, que o senhor tenha 150 anos de vida. Meu grande abraço para o doutor Sérgio. Também para a nossa conselheira Dulcineia Benício, no dia 24 de maio, domingo próximo, nossa conselheira Dulcineia, também que Deus o abençoe ao lado dos seus familiares e continue essa pessoa maravilhosa que sempre está presente conosco,
E nos melhores e nos piores dias, a senhora sempre com o seu sorriso, com a sua alegria, sempre está presente aqui. Que Deus o abençoe nesse domingo maravilhoso, ao lado dos seus familiares. É, agradecer também a todos os senhores aqui que participaram da nossa corrente de ajuda a uma família carente, nas nossas cestas básicas. Hoje, a nossa secretária das sessões aqui, a doutora, me participou para mim aqui. Nós temos 77 cestas básicas, não é isso, Érica? 77 cestas básicas. É, eu não sei se eu já faço entrega amanhã ou espero até segunda para ver se inteira as 80. É uma meta boa, as 80. Então, vou realizar, vou fazer a entrega amanhã ou segunda-feira e já agradecer a Vossas Excelências pela participação unânime de todos. De coração, as famílias carentes que estão precisando nessa hora difícil vão ser agraciadas, pelo menos, com a cesta básica. Se Deus quiser, que volte todo mundo ao trabalho e que passamos por essa fase. Passamos agora aos expedientes, às comunicações. Eu passo a palavra à Sua Excelência, o nosso procurador-chefe, doutor João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Ministério Público de Contas, gostaria de fazer coro com Vossa Excelência, parabenizando aos aniversariantes, começar pelo doutor Sérgio Cunha Mendonça, meu colega, que aniversaria hoje, a conselheira Dulcinea Benício de Araújo, que fará aniversário no próximo dia 24 de maio, e gostaria de acrescentar também a conselheira substituta Maria de Jesus Carvalho de Souza, que vai aniversariar no dia da nossa próxima sessão, dia 28 de maio. Quero antecipar aqui e vou fazer referência também na próxima sessão, se Deus quiser. E pedir a Deus que proteja, ilumine e guarde os aniversariantes com suas respectivas famílias, principalmente nesse momento que nós vivemos de pandemia. Desejo a todos saúde, tanto física quanto mental. A gente tem que fazer referência a isso, porque o isolamento traz algumas questões relacionadas à depressão, a maioria das pessoas. Então, todos passamos por altos e baixos. Então, desejo a todos saúde, segurança e paz nesse período e que permaneça até que essa situação seja completamente resolvida. Gostaria também de parabenizar a Vossa Excelência e a todos que colaboraram, contribuindo com as cestas básicas, né? Temos muitas pessoas passando dificuldade nesse momento. Espero que a ação continue a ser repetida todos os meses, presidente, porque a necessidade é de muitos e a necessidade vai continuar aumentando cada vez mais até que a gente resolva em definitivo essa questão da pandemia. Uma mesa. Nada mais a comunicar. Conselheiro José Augusto. Excelência, não posso ir além do que disse o novo procurador. Desejo a mesma coisa para todos, só agradecendo por ser vossos amigos, amigo de vocês, e pedir saúde e vida longa para todos nós nesse momento. Muito obrigado. Conselheiro Valmir Ribeiro. Senhor presidente, também da mesma forma, eu quero, em primeiro lugar, agradecer a Deus, agradecer a presença de todos meus pares, Ministério Público, minhas nobres conselheiras, dizer da satisfação em revê-los, parabenizar os aniversariantes e dizer que estamos rogando a Deus que continue abençoando-os mais e mais. Agradecer também Vossa Excelência pelo equilíbrio da sessão. Era isso, senhor presidente, que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Obrigado, conselheiro. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, gostaria também de fazer coro, parabenizar o aniversariante de hoje, doutor Sérgio Cunha, desejar-lhe vida longa, muita saúde, muita alegria,
e também já registrar meus parabéns à conselheira Dulce, dia 24 tentarei lembrar de novo, tá bom? É muita saúde, alegria, que vocês continuem sempre essas pessoas gentis, maravilhosas, boas, amigas, que estão sempre juntos conosco. Queria cumprimentar todo mundo que nos acompanhou, acompanhou a sessão pela rádio, nos ouviu, e nada mais a comunicar, excelência. Conselheiro Ronald Polanco. Da mesma forma, senhor presidente, parabenizar o nosso querido Sérgio Cunha e a nossa grande conselheira do Cineia, e desejar muitas felicidades aos dois. Nada mais a comunicar, senhor presidente. Conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, também são dois queridos, tanto o Serginho como a Dulce, são duas pessoas muito queridas, muito, muito queridas, prestativas, solidárias, estão sempre ajudando. Então, meus parabéns aos dois, às duas pessoas muito queridas por todos nós. Senhor presidente, eu queria assim, dizer que essa semana foi uma semana bem difícil, bem difícil, bem difícil. Acho que nem sei como é que poderia ser tão difícil. Perdemos muitos amigos para essa doença horrorosa, esse vírus horrível que está matando um monte de amigos nossos, familiares, está fazendo um mal tão grande ao nosso planeta. Mas eu, particularmente, perdi um grande irmão, um irmão muito querido, um irmão maravilhoso, de quase 40 anos de amizade, de militância, o Abraim Farrá, mas carinhosamente, como a gente sempre falava, era uma pessoa do bem, do bem. Mulher, nesses quase 40 anos, eu nunca vi mulher pedir alguma coisa para ele. Eu nunca vi mulher pedir uma coisa para ele, para a família dele. Mas mulher ligava para a gente constantemente, alguns horários até impróprios. Mulher, muitas vezes, 3 horas da manhã me ligava. Mulher, o que que foi, pelo amor de Deus? Ele, não, mulher, deixa eu te dizer, vamos ver se tu me ajuda no pagamento de uma conta de luz lá no sindicato das empregadas domésticas. Vamos ajudar uma pessoa, um homossexual, uns trabalhadores rurais, os indígenas. Era essa a ligação do mulher. Então, eu queria dizer que se tem uma pessoa do bem, do amor, da solidariedade, e que fez da sua vida a sua ideologia. Hoje é difícil, porque muitas vezes a gente tem uma ideologia e muitas vezes, no decorrer do caminho, a gente muitas vezes se perde. Mas mulher não. Mulher não se perdeu. Mulher fez da vida dele, da prática da vida dele, a ideologia que ele defendia, que era respeitar todo mundo. Eu ficava a pé da vida com a mulher, porque muitas vezes a mulher, ele acolhia todo mundo. E algumas pessoas não era certo acolher, tinha feito uma coisa errada, mas a mulher não tinha isso. Não! Ele muitas vezes brincava comigo, ele chamava de gata, ou gata, vamos ter paciência no seu... E uma das coisas mais que me gravou nesses quase 40 anos de vida que eu convivi com o Abraim foi uma vez. Eu estava numa greve na frente da prefeitura dos garis. Eu acho que era 80 e pouco. E era uma greve, como sempre, no final da noite ficava pouca gente, bem pouquinhas. Eram uns 4 gatos pingados, realmente. Mas eu achava que não deveria sair de lá, porque os garis iam ficar sozinhos. E eu fui dormir lá, dormi na frente da prefeitura de Rio Branco. E o Lé foi passando por lá.
E o Lhé passava em todo canto que tivesse uma luta, uma boa luta, o Lhé estava presente. E aí ele olhou para mim e disse, mas Lhé, tu vai dormir aqui? Eu digo, vou. Não é justo, o pessoal vai dormir sozinho? E ele pegou e disse, então espera aí, eu vou em casa, tomo um banho, pego um colchonete, venho e durmo aqui contigo. E aí ele foi em casa, pegou o colchão e passamos a noite conversando, cochilamos muito pouco. E essa foi a militância todinha que eu tive com o Lhé. Vendíamos muitas, muitas coisas nossas, roupas nossas, livros, na formação da campanha financeira do PT. Eu entrei no PT com 17, 18 anos. E desde aí, a gente fazia campanhas financeiras. Era muito difícil do PT. A gente era chamado de um monte de coisa. E aí, mulher, desde essa época, todo esse momento. Uma coisa que eu me lembro também, a esposa do Lula veio aqui para Rio Branco e ele deu de presente um sapato, e daqueles de borracha. E estava trocado os pés. Mulher era assim, ele tinha essas coisas. Mas era um gesto de amor que ele tinha. Então, eu queria, assim, dizer dessa perda irreparável. Foi bem difícil. Tem sido bem difícil não falar do Lhé, não estar com o Lhé. Então, queria deixar esse momento. Obrigada, senhor presidente. Não, nobre conselheira, fica aqui também os nossos sentimentos à família do Lhé, conheci também depois que vim morar em Rio Branco, uma pessoa muito bem conhecida na cidade de Rio Branco, e quem dizer, no Acre, né? Conselheira Maria de Jesus, lhe darei os suas congratulações de aniversário na próxima quinta com um abraço virtual. Obrigada, excelência. Também já agradeço aí as palavras antecipadas do Dr. João Isidro, né, que já, hoje já está lembrando, ele já anota para não esquecer, né, João? Muito obrigada mesmo pelas suas palavras. Mas começou na próxima quinta-feira, então vamos parabenizar hoje os que estão na frente, né? Hoje o doutor Sérgio e a conselheira Dulce, no próximo dia 24. Então, também me junto a tudo que foi falado e agradeço a Deus pelo dom das suas vidas e rogo também a Ele que continue abençoando com muita saúde, com muita sabedoria, para que a gente possa aqui continuar a nossa missão. Também quero dizer à conselheira Nalu que fiquei muito feliz pelo resultado da sua cirurgia e que também continuo rezando pela sua plena recuperação. Seu bracinho fique logo bom, mas continue com cuidado as nervosas. Tá, então, agradeço a todos e também parabenizo Vossa Excelência por mais esta sessão, a quarta sessão virtual, que está sendo realmente bem conduzida e muito bom. Quer dizer, que mesmo de casa, a gente consegue fazer o nosso trabalho. Desejar um bom dia a todos e um bom final de semana, e até a próxima. Agora, uma palavra, antes disso, da palavra da aniversariante de domingo, o meu abraço virtual fraterno à nobre conselheira Dulcinea Benício. Passa a palavra a Vossa Excelência, nobre conselheira. Muito obrigada, senhor presidente. Eu destaco, em primeiro, o agradecimento a todos os nossos assessores, aos servidores, a Vossa Excelência, que nesse momento difícil tem permitido que a gente faça, né, as sessões virtuais, prestando ali o serviço para o qual nós fomos chamados. Agradecer as palavras carinhosas e que o Senhor Deus retribua cada um, parabenizar o doutor Sérgio, desejando a ele muita saúde, uma vida longa, né, e que Deus nos guarde nesse momento tão ruim, né, que nós passamos, que entristece os nossos corações. Como bem destacou a conselheira Nalu, a Pedro Mulher, e de tantas outras
pessoas e vendo as nossas famílias acrianas enlutadas, expressar aqui o meu sentimento também de solidariedade nesse momento tão difícil. E parabenizar a Vossa Excelência pela iniciativa dos sacolões, que é a cesta básica. Ela é muito importante para as famílias que não têm recurso, né? Um trabalho importantíssimo, e só quem sabe o valor dessas cestas são as famílias que recebem e que não têm muitas vezes o que comer. Bom dia a todos. Desejar à conselheira Nalu uma boa recuperação. Isso já está aqui. Obrigada. Nós também pedimos a Deus pela sua cirurgia e cremos nessa plena recuperação. Obrigada, senhor presidente. Bom dia. Obrigado. Obrigado a todos. Antes de encerrar a sessão, também desejar à conselheira Nalu Maria o êxito da sua cirurgia e caldo de piaba é cicatrizante, eu sei que você gosta, e que Deus lhe passe por essa fase que você está passando o mais rápido possível. Tenha uma obrigada, Cristóvão. Boa recuperação da sua cirurgia, e quando eu vi, mesmo na sessão, a senhora já fazendo uma fisioterapia assim na sua mão, eu digo, ela já está mesmo na sessão fazendo uma fisioterapia ali sozinha. Então, continue assim, que Deus lhe volte logo a sua normalidade, desse sua mão aí. Seja rapidamente sarada. Agradecer também, não posso passar aqui sem agradecer aqui as pessoas que estamos aqui no tribunal ajudando a gente. A nossa secretária das sessões, doutora Érica, sempre aqui com a gente também. Agradecer sempre ela, a Rosana aqui do gabinete, a Guimara, a Jacira, aqui do meu lado esquerdo, estamos dois baluartes, como diz o doutor Mário, da TI, o GU, do ADAFO, aqui presente também, sempre conosco aqui nas sessões e todo dia aqui, estamos juntos aqui, para que toda quinta-feira tenhamos a nossa sessão. Agradecer a todos os senhores aqui presentes e encerro a presente sessão convidando para uma de hora regimental.